desde muito pequeno, eu sou envolvido com as palavras, com a escrita. É uma coisa que eu amo muito e faço de tudo para que esse dom de escrever floresça dentro do meu coração, porque eu sei o quão são potentes as palavras, o quanto de efeito elas têm na vida daqueles que a ouvem. Por isso, amo as palavras positivas e aprendi com o tempo a ignorar as palavras negativas. Desde menino, quando ainda estudava numa escola chamada Carmen Munhoz Coelho aqui em Franca, lá na sala de aula eu já fazia as minhas poesias, escrevia meus pensamentos, ainda imaturo no entendimento, mas quando um professor lia, todos que olhavam aquele meu trabalho me diziam: "Olha, você tem futuro." Ainda me lembro de uma professora muito amiga minha, tenho até o desejo de revê-la, quem sabe um dia ela vai ver esse vídeo, a dona Geraci, uma professora de português, professora do meu coração. Ela me incentivou muito: "Olha, um dia você precisa ser um escritor, você tem condições." Tudo quanto é disputa cultural que tinha ali na escola, quando era referente à literatura, ela me inscrevia, eu cheguei a ganhar algumas medalhinhas ali. Então, o tempo foi passando e em 1994 eu consegui editar o meu primeiro livro chamado Cânticos do Coração. De lá para cá nunca mais parei, já editei 18 obras, livros de bolso, trabalho muito simples. Quando saio para vender, vou nos comércios durante o dia. Ontem mesmo, um dia anterior à gravação desta mensagem, desse vídeo, estive ali em São Joaquim da Barra. Graças a Deus vendi bastante, deu para garantir aí o pãozinho de cada dia e a continuidade das edições. Tenho que agradecer muito a Deus, porque sempre que saio para fazer as vendas dos meus livrinhos, vendo lá meus 40, 50 livrinhos, volto para casa satisfeito, feliz, não só pelas vendas, pelos elogios, pelas conversas que tenho com as pessoas. E diante disso eu vou vendo a importância das mensagens, das palavras. Coleciono tanta história bonita acerca do meu trabalho, tenho que louvar a Deus. Me lembro de uma vez, estou contando isso porque faz parte do contexto da mensagem final que gostaria de trazer para vocês através dessa mensagem, desse vídeo. Me lembro uma vez, na época em que lancei um livrinho chamado Palavras de Ânimo, Palavras de Otimismo. O próprio nome já diz o que se refere o seu conteúdo, a que se refere o seu conteúdo. Me lembro de uma moça que me comprou um livro e falou para mim: "Vou dar esse livrinho aqui de presente para o meu irmão. Ele está sofrendo com uma depressão muito forte, vive falando em tirar a própria vida. Eu vou presenteá-lo." Senti alguma coisa com esse livro e ela o presenteou. Passou 6 meses, 8 meses, não me lembro, mas um prazinho até bom. Ela me ligou ou ela me mandou uma mensagem, não me lembro, só sei que ela me explicou o que estava acontecendo. "Olha, Eguinaldo, gostaria em primeiro lugar de agradecer a Deus e depois agradecer ao seu livro. Dei ele de presente para o meu irmão, até hoje ele não solta esse livro, não deixa ninguém pegar. A depressão dele foi embora, ele nunca mais falou em tirar a sua própria vida." E eu sei que não foi só o livro, foi o gesto dela, um gesto de amor. Ela se lembrou do seu irmão quando comprou aquele livro e aquele gesto o ajudou. As pessoas gostam e precisam ser lembradas. E é isso que está faltando nesse mundo. E é com as palavras que a gente quer passar essas mensagens de amor ao mundo, para que as pessoas se unam e sejam ombro amigo daquelas que estão precisando. Então eu descobri ao longo dos anos, com o dom que Deus me deu, o dom da palavra, que eu posso ajudar as pessoas. E eu te convido, você também tem o dom. Talvez você não saiba fazer uma poesia, ou até saiba. Talvez você não consiga escrever um pensamento, ou até saiba. Se tem esse dom, use para ajudar as pessoas. Mas talvez você não consiga escrever, mas você sabe manifestar as palavras, você sabe expressar o seu sentimento. Abrir esse canal com o intuito de ajudar as pessoas, de espalhar as palavras de amor, porque o mundo está precisando, a gente está vivendo uma sequidão muito grande, as pessoas estão se distanciando. Um pequeno aparelho celular já está fazendo um grande estrago, o mundo já vinha caminhando com dificuldade, as pessoas perdendo o seu sentimento de amor umas pelas outras. Mas esse mundo só está de pé graças a pessoas boas como você que está ouvindo esta mensagem e que está dizendo aí agora, é verdade, eu tenho como ajudar, eu posso fazer mais, faça. A palavra de Deus fala, quem sabe fazer o bem não faz, peca. Mas se você sabe, faça e não olha a quem, não olha a cor, não olha a classe social, não olhe se é rico, se é pobre. Faça o bem e Deus te recompensará. Então, de alguma maneira, a palavra precisa ser manifesta. Um bom dia dado com aquele amor, com aquele carinho, ele liberta uma alma. Quantas vezes você está andando pela calçada, passa alguém do seu lado, ele não diz nada para você, você não diz nada para ele. Vamos cortar essa corrente, arrebentar ela, essa corrente do mal. Quando você vir alguém passando do seu lado, bom dia, boa tarde, boa noite. Quem sabe aquela pessoa vai te responder, ou mesmo se ela não respondeu, amanhã diga de novo, se você reencontrá-la, um dia ela vai corresponder. Vamos nos aproximar das pessoas. Tem muita gente sofrendo de solidão neste mundo. Tem muita gente precisando de mim. Tem muita gente precisando de você. Então, desde a escola, manifestado esse dom em mim, eu vi a importância das palavras e o quanto elas podem ajudar. As poesias, a gente faz aquelas poesias românticas. Tão gostoso, né? Eu vou ali nas mesas, nos bares até hoje, é um jeito simples, mais eficiente, eficaz de eu divulgar os meus livros. Ontem mesmo as pessoas lendo as poesias umas para as outras, respeitando o trabalho da gente, comprando o livro, se não compra, elogia. Tem uma outra história muito boa, olha como as palavras ajudam. Um dia estava num determinado lugar fazendo a divulgação do meu livro, um casalzinho tinha saído a primeira vez e ele estava sem palavras. Não sabia o que dizer para agradar aquela moça. E quando ele viu aquelas poesias, ele viu ali uma oportunidade de ler alguma coisa para ela. Me comprou o livro, essa história eu fiquei sabendo quase 10 anos depois. Reencontrei esse casal, casados, um casalzinho de filhos, quero acreditar que essa é a lembrança que eu tenho. E eles foram me contar a história daquela noite. Olha, Eguinaldo, como a gente tem que agradecer a sua passadinha por ali. Eu estava querendo dizer alguma coisa para ela e ela já estava decepcionada porque eu não conseguia, ela esperando alguma coisa. E depois que você saiu, compramos ali o seu livro. Depois que você saiu, comecei a ler as minhas poesias, pedi ela em namoro, me encorajei. Hoje ela é minha esposa, olha os meus filhos aí e nós somos muito felizes. Queríamos tanto te reencontrar. São muitas as histórias. Olha a força que a palavra tem. Olha a força que o otimismo tem, que a fé tem. Então estou gravando essa mensagem para dizer que abri esse canal com esse intuito. Não quero aqui falar mal de pessoas, não quero aqui falar mal de instituições. A gente não tem que falar mal de nada. Se você discorda de alguma coisa, passe uma mensagem, ajude de alguma forma a abrir a mente das pessoas sem criticar, sem machucar. É esse o nosso objetivo. A gente tem mesmo é que focar nas boas palavras, focar nos bons pensamentos, focar nas boas amizades, focar família, focar amigos, focar trabalho, focar um futuro, tudo com fé, tudo com ânimo, tudo com otimismo. Às vezes um gesto seu pode curar a depressão, arrancar aquele mal de uma pessoa que está lá machucando a alma dela, corroendo o seu espírito, tirando a sua alegria de viver. Depois, de repente você chega num lugar desse, numa casa onde tem uma situação dessa, com uma palavra, com um sorriso, com um aperto de mão sincero. Esses pequenos gestos são muito grandes e Deus nos abençoa. Então hoje também, quem sabe, essa palavra de fé, de otimismo está tocando o teu coração. Viu você aí que está triste, magoado, aconteceu alguma coisa na sua vida? Não, levante a sua cabeça, recupere-se, recomponha. Diga: eu sou feliz, eu vou ser feliz, não abro mão da minha felicidade. A felicidade é uma linda rosa que Deus plantou nos canteiros do meu coração. Agora apareceu tanta praga, apareceu tanta coisa para querer destruir, tirar a beleza das pétalas, roubar o perfume da minha alegria. Não permita isso. Diga: eu sou capaz, eu sou feliz, eu tenho saúde, eu tenho uma mente boa, eu tenho capacidade, eu tenho inteligência, eu vou vencer em nome do Senhor Jesus. Olha, eu estou sendo tomado pelo Espírito Santo para te passar essa mensagem. Regue a plantinha da vida, não deixe ela morrer. E você que tem o dom da vida dentro de você, leve uma palavra amiga, leve uma mensagem de otimismo para quem está precisando, e Deus vai te abençoar. Então esse canal foi criado para isso, para falar de coisas boas, para te passar coisas boas. De vez em quando vamos falar de um pontinho bíblico, da passagem do Senhor Jesus Cristo aqui na terra, da missão dos profetas. Só coisas boas eu gostaria de passar para vocês, porque fui criado numa família pobre. Tive todo tipo de dificuldade, mas eu tenho até hoje uma mãe, ela se chama Vitalina. Minha mãe é sonhadora, batalhadora, otimista. Meu pai sempre foi mais caladão, mas muito honesto. Aprendi muito com a minha família, aprendi muito com as dificuldades. E se hoje estou vencendo, é porque tirei de tudo o que eu vivi grandes lições. Tudo passamos com otimismo, tudo passamos porque temos sonho, porque temos projetos e temos um desejo muito grande de realizar cada um deles. Então essa é a mensagem que te passo hoje. As palavras têm força. Fale coisas boas para o próximo e você vai ver o olho de alguém brilhar pelas palavras que você falou, através das palavras que você disse. Muita gente vai se libertar. E fale coisas boas para você próprio. Quando vier uma dificuldade, quando a necessidade bater as portas, diga: eu vou vencer, isso não é nada. Deus está comigo e eu vou vencer com Deus do meu lado. Então ame, distribua amor. Nas dificuldades, clame, ore, distribua orações aos céus. Elas subirão como um grande vapor e como chuva. Bênçãos serão derramadas aqui na terra, na sua cabeça e na cabeça de quem você ama. E na cabeça, às vezes, de quem você nunca viu, mas pela primeira vez teve uma conversa e ali plantou uma sementinha de luz, de otimismo na vida daquela pessoa. Você poderá nunca mais vê-la e ela nunca mais talvez te verá, mas haverá uma lembrança sua e dela, de que através daquela conversa nasceu a esperança, nasceu o renovo através da palavra na vida de uma pessoa. Que Deus te abençoe, Deus seja louvado, fique com Deus.